Olá, a Oitava Feira Nacional da Agricultura Familiar e Reforma Agrária Brasil Rural Contemporâneo foi encerrada antecipadamente devido ao acidente ocorrido na tarde de hoje. A repórter Daniela Almeida tem as informações ao vivo do Rio de Janeiro. Daniela. Malu, a feira terminaria neste domingo. Em nota oficial, o Ministério do Desenvolvimento Agrário afirmou que tomou a decisão em respeito aos familiares e às vítimas deste acidente que ocorreu nesta tarde aqui na Marina da Glória. E que também não houve tempo hábil para avaliar toda a estrutura desta feira, o que poderia garantir a segurança de visitantes e expositores. A nota diz ainda que as pessoas que possuem ingressos magnéticos podem pedir o reembolso do dinheiro neste domingo na bilheteria. Aqui da Marina da Glória, entre 10 horas da manhã e 10 horas da noite. O Ministério reforça que. Lamenta o acidente, está prestando socorro às vítimas e familiares e que está investigando as causas. A presidenta Dilma Rousseff também divulgou uma nota com o seguinte conteúdo: a presidenta da República Dilma Rousseff recebeu com tristeza a notícia do acidente ocorrido neste sábado na Feira Nacional da Agricultura Familiar no Rio, que provocou a morte de Adriana Ribeiro Jesus Porto e ferimentos em mais três pessoas. Dilma Rousseff se solidariza com a família de Adriana e deseja aos demais acidentados o mais pronto restabelecimento. A presidenta foi informada pelo ministro do Desenvolvimento Agrário, Pepe Vargas, das providências que estão sendo tomadas para dar apoio às vítimas e às suas famílias. Ela determinou que seja feita rigorosa apuração das causas do acidente. Malu. Obrigada, Daniela, e nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.